Oi gente, bem-vindos ao lançamento do vídeo oficial de Mulher Segura, minha nova música. Que bom que vocês estão por aqui pra gente fazer uma contagem regressiva pro lançamento. Enquanto a gente espera, eu quero convidar quatro mulheres incríveis do squad Mulher Segura pra baterem um papo sobre o assunto. Daqui a pouco é eu volto. Sempre, dela, sempre tem vida curta. Ninguém segura uma mulher segura. O que é ser uma mulher segura pra vocês? A gente aprende desde que a gente nasce que tudo que a gente tem que ser, parecer e agir é para agradar os homens, uhum. né? Uhum. Então é sempre aquela história do, ai, ah, desse jeito você não vai arranjar namorado. Com esse corpo, falando assim, você tem que ser elegante, você tem que se vestir de tal forma, tudo, né? Parece que a gente nasceu pra agradar um homem. E o legal da letra é justamente isso: é que essa mulher, ela não quer agradar. Ela quer ser agradada. Sim. E eu acho que a mulher segura, ela entende isso. Que eu não tô aqui pra agradar. Se eu agradar, que bom. Mas vai ser do meu jeito. E não porque eu estou agindo, ou parecendo, ou sendo para te agradar. Eu vou ser eu, se você gostar. Beleza, se você não gostar, próximo, né? E você não gostar, a letra, um beijo. Lulu fala, né, que hoje... Como é que é? Hoje ela é minha, amanhã ela é sua. Não, e é só Deus vai, sabe. vai, né, amor? E do outro dia só Deus sabe. Porque é isso aí. Gostou, gostou, não gostou? Ela vai que vai, meu amor. Um, um beijo pros outros. Do beijo pra terapia, né? Do oh. beijo pra terapia é. me pegou, porque é isso, né? <laughs> ela vai ela te ela pegar, vai você vai dar um beijo nela, mas ela vai falar coisas, ela vai agir de uma forma com você que você também não tá. Você... Não tá preparado. Que isso que você, que você sabe? Você vai fazer a sinoterapia, que uhum. você vai ficar o okay. quê? Até ali você achava que você Essa vai. Você demais. E quando a gente começa a ter esse. A ter esse propósito dentro da gente de não desagradar as pessoas, no início é estranho, né? É. A gente chega em casa, sente culpa, fica... Ai, falei não. Rejeição. Depois de um tempo, você fala... Ai... Você nem <laughs> lembra mais. <laughs> você falou não, chega em casa, abre um champanhe. <laughs> e a vida é perfeita. Porque o, o não, ele também é um trabalho, né? Quando a gente começa a agir por nós mesmos. E uma uhum. coisa que a Lê me lembrou da música... É sobre as trocas justas. A música é sobre uma mulher que, se não for uma troca justa, ela não vai negociar. É. Ela não está aberta a negociações para trocas que não são justas. E eu tô falando isso porque eu tenho pensado muito sobre as trocas justas. O que é uma troca, ju... o que é uma troca justa? Até que ponto? Porque existem pontos também de trocas justas. E aí eu gosto disso. para mim, se não estiver trocando justo, é inegociável, assim. Não não há outra possibilidade. Nesse sentido, como vocês acham que, para fortalecer todo esse caminho. Da mulher segura, né? Esse destino onde a gente quer chegar, esse trabalho que a gente está traçando né? para alcançar. Como que os homens podem participar dessa, dessa conversa, desse, dessa construção? É pensando que eles assim os homens não têm nossa vivência, né, as nossas histórias e, e nem passaram pelas mesmas coisas que a gente. O que eu achei muito legal, que eu levantei esse ponto de que é um homem falando sobre, é que os homens nunca fazem parte dessa conversa, uhum. né? Sempre só a gente. Então, por isso que eu achei muito legal que é um homem falando que geralmente a gente que tá tendo que gritar, né? A gente que tá tendo que bradar todo canto. Então, eu acho que para mim, um jeito muito efetivo é que essas mudanças de so, na sociedade não fiquem só entre nós. Elas uhum. precisam ser é, entre todos, né? Então, por exemplo, é, tem aquela frase, né? Que é super famosa, que agora eu não vou lembrar exatamente. Mas, tipo, homem não gosta de mulher. Homem gosta de homem, né? Porque quem são os preferidos? Quem são o que eles gostam? E quem quem eles são fãs, os né? cantores? Quem eles são fãs? Quem eles Total. consomem? Quem eles leem? Quem eles apoiam, né? Então, eu acho que... Um jeito muito efetivo, por exemplo, é consumindo o trabalho de mulheres, Olá. é admirando mulheres, é admirando a sua mulher de uma maneira geral. Eu tenho um grupo de amigos muito legal que os casais, os caras. São, tipo, fãs das mulheres dele, sabe? Acham elas incríveis, maravilhosas em tudo que elas fazem. E, e essa é, é, é justamente o oposto que a gente está acostumado a ver, né? É um casal onde o cara ele é tudo de bom e maravilhoso e a mulher é apenas uma coadjuvante. Já tem tempo que a gente não quer mais ser e que a gente não é mais coadjuvante. Então eu acho que é uma troca justa que que todos, né, se admirem, que todos sejam livres e que todos tenham a sua voz e que a gente não fique mais e que eles não queiram que a gente fique nesse lugar, né, de ah, é a minha mulher. Uhum. Ela é assim, ela faz isso para mim. Não, que a gente não tem que nada. E é o que a gata da música faz, né, amor. Ela não tem que nada e uhum. ela não quer ter que nada também não. <laughs> ela só quer ter que o que ela quer fazer, o que ela gosta de fazer. É, eu acredito que primeira coisa, parar de ficar com esse negócio de nem todo, homem, mas eu não. Porque eu acho não que generaliza. os caras, é. ai, nem não generaliza, homem, porque quando um você homem. fala desse assunto, por que, que eles não querem participar? Porque eles não querem se ver assim, ficar coloca, hum. não, mas eu, mas eu, eu, eu tenho uma, mulher, eu tenho uma mãe, eu tenho uma tia, é. eu tenho uma avó, <laughs> eu tenho uma sobrinha e eu tenho um, um, sei lá o quê, um, eu, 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 gosto acho uma de uma mulher, mulher. Eu, eu acho A minha varita legal, é fêmea. Tipo, é, tipo assim, cara, não. Tipo, isso hum. não tem nada a ver com você ter convido com mulheres. Com você... Sobre você... Enfim. Literalmente, admirar uma mulher na sua vida. Tipo, porque é isso, né? Tipo, nossa, eu admiro uma mulher. Eu tenho uma mãe. Eu tenho um não sei o quê. Cara. É, isso vai criando nos caras um... Um, um aspecto de conforto, assim, uhum. sabe? Que eles se. Eles mesmos se confortam nisso, porque eles não querem se ver assim, mas, assim, é, quando você vai falar de outro cara que outro cara fez alguma coisa parecida, ou ah. É, enfim, é, é isso que você falou. Da, a Lele falou disso, do pacto da masculinidade. Eles se defendem muito, né? Eles não querem. Não vão chamar a atenção um do outro e tal. Porque eles sabem que nenhum deles quer se ver assim. Então, tipo, que tal. Já que ninguém quer se ver assim, que tal a gente. A gente ninguém ser é assim no fundo. <laughs> ninguém vai ser. Tipo, eu te entendo por você ter traído sua mulher, amigo. Eu te entendo por você ter sido machista. Cara, eu te entendo, irmão. Eu sei seu coração, irmão. E <laughs> isso é uma frase muito recorrente. Não precisamos disso. É só por isso que a gente não precisa. Assim, essa parte... Acho que a primeira coisa é admitir. Sim, você pode ser um homem que está tentando fazer. Sim, hum. você pode ser um homem que está tentando não ser isso. Que tal, tá? Você, você não chegou lá ainda, talvez. Você vai, vai esbarrar nessas coisas. Assim como nenhum de nós seres humanos está isento de cometer qualquer falha é, a um certo grupo social e Sim. tal. Não estamos isentos, sabe? Tipo, a gente pode um dia falar... Meu Deus, falei uma bosta aqui horrorosa, sabe? Meu Deus, eu não me orgulho de ter feito tal coisa. Meu Deus, tal... Pode acontecer. E acho que os caras têm que começar a, a, a lidar com a realidade de que vocês foram socializados enquanto homens. É normal isso acontecer. É normal você falhar, você ser machista, você cometer algum erro com alguma mulher perto de você, você ficar com uma mina e mandar mal, sabe? E ser um boy lixo. Isso é o terror né, deles. Mas às vezes é interessante você se ver, cara, que eu devo ter sido meio boy lixo. Tá tudo bem, você pode, na próxima sua relação, você pode não ser. Que tal? Agora é só, é só ver isso. A primeira coisa que eu pensei é que eu espero que os fãs de Luan Santana, os fãs homens, escutem essa música. Porque também tem uma coisa: de que quando uma música tem uma mulher no título, aí só mulheres escutam. Ai, uma hora dessa. Ai, não tem paciência. Então eu acho que é assim, meu primeiro desejo é esse: que exista um, um lugar nesse. Fã-clube das pessoas, que eu sei que muitas pessoas escutam ele, que os homens estejam dispostos a ouvir sobre, e, e pensar sobre essa música. Outra coisa que eu pensei, que eu acho que já está um pouco na resposta de todo mundo, é que os homens precisam ceder, ao, ceder o protagonismo. E não é ceder o protagonismo dando protagonismo a, dando protagonismo a uma mulher, não. É protagonizar junto. Existe uma, um, um, um protagonizar coletivo que eu acredito. Eu acho que na letra ele também fala da terapia. E é um tabu para os homens, é, né? As mulheres muito, fazem muito, muita terapia. Disso. E poucos homens fazem. Então, eu acho que a terapia é interessante, é esse lugar do autoconhecimento. Uhum. Que você entende também suas coisas boas, suas vulnerabilidades e suas coisas ruins para você melhorar. Então, eu acho que num Sim. resumo, assim, é muito sobre os homens agirem como as mulheres é. agem. A gente tá o tempo todo se fortalecendo, ajudando umas às outras a se construírem. E os homens deveriam fazer isso também nesse sentido. Cara, não faz isso, não é legal, não fala isso, não é legal. Isso que você tá fazendo é machista, eu não uhum. acho que tem que ser assim, eu não acho que tem que fazer assim. E o interessante da música ser cantada por um homem é isso, ele está uhum. endossando uhum. que ele acha incrível essa mulher ser assim, tão segura de si, mesmo, si assim. mesmo que isso não seja legal para ele. Uhum. Tipo, eu acho ela muito massa é. por é. ela ser assim, por ela ser super segura, por ela fazer o que ela quer, mesmo que isso... Não seja bom pra mim, porque hoje ela tá comigo, amanhã ela tá com você, e depois de amanhã eu não sei com quem ela vai estar. Tá. Então é se colocar nesse lugar de o, o bom para ela não necessariamente é o bom para mim e tá tudo bem, não né? É o conveniente, e talvez deixe. Né? Pode falar. Não, não é o conveniente é. É. E talvez deixe de ser um lugar incômodo. As mulheres seguras parem de incomodar os homens quando eles fizerem. <coughs> quando eles fizerem por eles, para que eles se tornem homens seguros. É, então as sei. mulheres seguras param de incomodar quando os homens começam a trabalhar por si mesmos, Exatamente. pelo dentro deles, para que eles sejam homens seguros também. Mulheres, não tenham medo de serem mulheres seguras é e só aceitem o que vocês sabem que vocês merecem, né? Não aceita pouco achando que não vai ter nada, não é isso? É. Exatamente. É isso. Eu digo por mim eu tô e aqui. E pra, pra fechar o papo, acho que. A participação dos homens pode ser muito através da escuta, que é então, uma coisa que está é sendo importante. feita aqui agora. Uhum. Né? Assim, é... O Lua trouxe essa música como uma proposta de um discurso que ele com certeza ouviu de uma mulher, então ele teve essa escuta ou observou de uma mulher o um movimento feminino e foi o porta-voz para um público que não necessariamente está disposto a ouvir essas mulheres. Então, através da escuta, que é isso, né? Ele abriu esse espaço para escutar o que a gente tem para falar sobre esse tema que ele trouxe. É, através da escuta, e não uma escuta defensiva, do nem uhum. todo homem, mas uhum. eu não. Mas isso aqui, uma escuta de assim: eu quero entender o qual é a sua realidade, o que o está que acontecendo, eu quero entender o que é ser mulher. É Ninguém isso. segura uma mulher segura. Ninguém segura uma, Sim, mulher, segura, uma segura. mulher segura. Você falou uma Sim, coisa é muito segura. boa, Riane: mulher segura só assusta o homem que não é seguro. É isso. isso é um mantra. É e é isso. E se o Luan Santana faz, faz terapia, quem é você pra não fazer? <laughs> se o Luan Santana escreveu uma música sobre uma mulher segura, por favor, gente. Vamos que não vamos. moda, né? gente. Pra você Quem quer namorar com ele? Quem uhum. quer namorar com você? Vai fazer uma terapia! gente. <laughs> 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 Ninguém segura uma mulher segura. Obrigada, é melhor ouvir na voz do Luan. <laughs> <laughs> Ouçam. São... Como é bom ouvir essas mulheres, não é mesmo? Muito obrigado por trazerem tanto conhecimento pra gente, meninas. Vamos curtir o clipe então? Com vocês o vídeo oficial de Mulher Segura. Aproveitem.